Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Eu sou o Igor, do canal Bissolê. Hoje nós estamos aqui na Toyota Thai, da cidade de Botucatu, para apresentar para vocês o Toyota Yaris Sedan, versão XS, uma versão intermediária 2023, e as suas mudanças, qual houve já nesse modelo 2023. Está juntamente conosco o consultor de venda, o Jonathan. Tudo bem, Bom dia, tudo Jonathan? bem? Legal? Maravilha. E vamos lá, Jonathan, mostrar Bora. mudanças que houve nesse sedã. Vamos lá, Igor. Começando pela frente, a gente teve uma mudança bem legal que foi a grade. Ela traz essa nova assinatura aqui, que bem lembrado, parece com a linha da Lexus nossa, né? O farol também, ele ganhou um projetor, uma máscara negra. A luz, a lanterna hoje, ela é como se fosse um DRL aqui. Ganhou a luz diurna, que a pessoal, principalmente que esquece de acender o farol, não vai ter essa Sim. preocupação mais, né? Na frente, essa nova assinatura, que ele teve essa mudança. Quando a gente vem pela lateral dele, a roda também teve uma mudança no design dela. Se você pegar a versão anterior, ela tinha uma outra versão, era uma linha reta, e hoje ela traz esse desenho. Internamente teve algumas mudanças também, principalmente em acabamento. Hoje ele traz essa mescla de couro com tecido bem agradável e assinatura do Yaris no meio. Acabamento em couro no volante. A partir da versão XS, ele ganhou assistente de faixa e assistente de colisão, que são dois itens de segurança do pacote Safety Sense, o famoso ACC. Isso aí. E hoje todas as versões do Yaris contam com 7 airbags. Desde o nosso de entrada, passando pela versão do meio, que é o XS, e o XLS hoje conta com 7 airbags em todas as versões. Na Vamos lá. motorização não teve nenhuma alteração, Não, né, hoje gente? na motorização 1.5 com 110 cavalos e um CVT de 7 velocidades. Ok. Lembrando aí para vocês, pessoal, torque de 14,9, seu 0 a 100, 12 segundos, e atingindo uma velocidade máxima de 186 km por hora. A roda, qual o Jonathan citou, olha só, essa é da do 2023, ó. A mudança que teve, ó, a daquela que tá lá fora. Vou estar dando um pouquinho de zoom para vocês, para estar mostrando, ó. Essa é a diferença. Só que ali é uma versão, até mesmo a versão XL. É a versão de entrada. Olha só a diferença. E é isso aí, pessoal. Ô Igor, muitas vezes a pessoa procura um sedã por causa de espaço de porta-malas. Certo. Dá uma olhada nesse espaço aqui desse sedã nosso hoje. O Yaris conta com 473 litros de porta-mala. Porta-mala muito espaçoso. Demais, hein? Amplo espaço. Muito bom. E outra coisa que a linha Toyota tem, não somente o Yaris, espaço interno. Hoje você acomoda uma pessoa tranquila ali na frente, 1,80m, 1,90m, e senta uma pessoa com 1,80m, 1,90m atrás da mesma forma. Ó, o banco tá regulado para você lá na Para frente. mim, regulado Você para tem mim. quanto? 1,73. 1,73, pessoal. Eu tenho 1,80. Olha só o espaço como fica. Acomodação muito boa. Realmente, internamente, muito bom. O acabamento muito bom. Duas entradas de carregamento rápido para os passageiros do banco traseiro. Isso foi acrescentado, né, Jonathan? Isso na versão 22 não tinha, eles trouxeram a partir da 23 agora. Olha só. Um som também. Olha aí. Painel. Muito top o carro, hein, pessoal? Acabamento muito bonito. Como citou o Jonathan, câmbio CVT de 7 velocidades. Olha só. Multimídia de 7 polegadas, né? 7 polegadas com Android Auto e Apple CarPlay. Hoje a conexão através do cabo USB.
Você consegue conectar para poder utilizar o Waze e outras informações disponíveis no, na mídia. Top o carro, hein? Bem agradável, parte em couro, cada detalhe. Então, Jonathan, relativamente às mudanças que teve, foi no ACC. O ACC que ganhou a partir da versão XS e XLS. E o sistema, a frente nova, o sistema interno do acabamento do banco também teve a mudança na partir da versão 23. Essa versão hoje, XS Sedan 2023, 107.420. Essa versão intermediária bastante completinha. O carro está muito bonito. É isso aí. Espero que vocês tenham gostado dessas informações, desse vídeo. Já vem com retrovisor com repetidor de seta. Seu consumo pelo Inmetro, classificado em categoria B. Cidade fazendo 8,9 no etanol, na gasolina 12,9, estrada 10,5 e na gasolina 14,7. E é isso aí, meus amigos. Agradeço pela sua presença, né? Mais um vídeo. Espero que vocês todos tenham gostado dessa informação. O que mudou na versão aí XS, suas mudanças, qual teve, preço atualizado. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Por gentileza, se você for novo por aqui, se inscreva, deixe seu like, seu comentário e aguardo todos vocês para o próximo vídeo aqui no canal. Valeu, fui! Um abraço!